No coração da velha fazenda, em Japurá, no noroeste do Paraná, no sul do Brasil, onde o vento carrega sussurros de dores esquecidas, vivia um homem solitário, João Oliveira, 48 anos, barba grisalha, chapéu surrado de feltro marrom, camisa de flanela xadrez desbotada, colete de couro gasto, olhar cansado, mas bondoso. Sua esposa partira há 5 anos, levada por uma febre cruel, deixando-o com uma fazenda que ecoava silêncio. A casa de toras rangia à noite, como se chorasse junto com ele. No celeiro, um único cavalo velho relinchava, lembrando tempos em que havia risos de crianças correndo entre as vacas. João acordava antes do sol, com as mãos calejadas pelo arado, mas o coração ainda mais endurecido pela solidão. À mesa de madeira tosca, comia sozinho, olhando o prato vazio do outro lado onde Mariana costumava sentar. "Por que o destino me tirou tudo?" murmurava para as estrelas, enquanto o vento uivava lá fora, levando embora qualquer esperança. Era uma noite de outono, quando o céu se abriu em fúria. O trovão ecoava como tiros distantes e a chuva caía como balas de chumbo. Batidas fracas na porta de madeira rangida. João, com a lanterna na mão, abriu devagar. Lá fora, sob a chuva torrencial, Eliane, 26 anos, cabelos castanhos empoeirados, grudados no rosto pálido, vestido longo de algodão azul rasgado pela jornada interminável. Nos braços, embrulhado em um xale puído e encharcado, um bebê chorava baixinho, o som quase abafado pelo rugido da tempestade. "Por favor, senhor, só uma noite de abrigo e um pouco de comida. Vim de longe, fugindo da miséria na cidade", suplicou ela, voz trêmula, os lábios arroxeados pelo frio. João não hesitou. "Entre, moça. A nossa região é dura, mas não com os fracos." Ele a puxou para dentro, fechando a porta contra o vendaval. Deu-lhe pão quente recém-assado, leite fresco tirado naquela manhã, cobertor seco que cheirava a feno. Enquanto o bebê mamava no peito dela, Helena comeu em silêncio, olhos baixos, como se temesse olhar para cima. João notou as marcas de fadiga, olheiras profundas como valas, mãos calejadas como as dele, unhas quebradas. "O que uma mulher como você faz sozinha por aí, com uma criança nos braços?" Ela hesitou, limpando a boca com as costas da mão. "Vida dura, senhor. Perdi tudo. Marido, casa, dignidade. Esse pequeno é tudo o que me resta." Mas em seus olhos castanhos, João viu algo familiar. Um brilho que o inquietava, como um eco de um passado distante, uma lembrança que ele não conseguia agarrar. Naquela noite, ao redor da fogueira crepitante no celeiro, o único lugar quente o suficiente para secar as roupas, João compartilhou sua dor pela primeira vez em anos. A chama dançava nas paredes de madeira, projetando sombras longas. "Eu era feliz uma vez. Mariana, minha esposa, era luz em meio à poeira. Tinha cabelos castanhos como os seus, olhos que brilhavam como estrelas. Gravamos nosso amor em uma noite como essa, sob as estrelas, em Laredo, quando eu era apenas um vaqueiro jovem. Prometemos uma família, uma vida inteira, mas o destino... o destino é cruel. A febre a levou em 3 dias. Enterrei-a no morro atrás da casa com uma cruz de carvalho que eu mesmo entalhei." Eliane ouviu, lágrimas escorrendo silenciosamente pelo rosto, misturando-se com a água da chuva que ainda pingava de seus cabelos. "Amor perdido dói mais que bala, senhor." "Eu sei disso", murmurou ela, embalando o bebê adormecido. Pela primeira vez em anos, João sentiu companhia verdadeira. Mas o bebê... Algo nele mexia com o coração do fazendeiro. Olhos castanhos, como os de Mariana. Uma covinha no queixo, igual à dele quando jovem. Ele balançou a cabeça, afastando o pensamento. Coincidência. Só coincidência. Eliane ficou mais que uma noite. João, tocado pela gratidão dela e pela fragilidade do pequeno, ofereceu trabalho.
Ajude na fazenda, moça. Lave, cozinhe, cuide das galinhas. Você e o pequeno têm teto, comida, segurança. Ela aceitou, os olhos marejados de alívio. E assim, aos poucos, a cabana ganhou vida. Helena, com o vestido remendado com linha grossa, cabelos agora presos em um coque simples para não atrapalhar o trabalho, trazia risos e canções mexicanas à noite, melodias tristes que falavam de amores perdidos e terras distantes. João, de colete de couro e chapéu abaixado para proteger os olhos do sol, sentiu o peito aquecer pela primeira vez desde a morte de Mariana. Você me lembra alguém, Eliane. Alguém que o vento uivante levou embora, confessou ele uma tarde, enquanto aravam juntos a terra dura, o suor escorrendo pela testa grisalha. Eliane corou, baixando o olhar para o solo. Os sul-únios solitários, João. É o que dizem. O bebê, que ela chamava de Leonardo, crescia forte no ar puro da fazenda. João o pegava no colo à noite, ninando-o junto à fogueira, contando histórias de vaqueiros e estrelas. Você vai ser forte, pequeno, mais forte que seu pai, seja ele quem for. Mas sombras pairavam sobre a paz recém-conquistada. Eliane acordava gritando em pesadelos, suando frio, murmurando nomes do passado. Mariana, perdoe-me. Mariana! João a encontrava encolhida no canto do celeiro, abraçando Leonardo como se temesse que alguém o arrancasse. Quem é o pai do pequeno? Perguntou João uma noite, sob o luar prateado que banhava a planície. Ela desviou o olhar, apertando o xale contra o peito. Um homem que partiu, como o vento, um erro de juventude, não vale a pena lembrar. Mas João insistiu, com a voz suave, mas firme. Aqui na fazenda não há segredos que o tempo não leve. Fale, Eliane. Eu já perdi tudo uma vez. Não tenho medo da verdade. Ela chorou, mas não falou. A tensão crescia como uma tempestade no horizonte. João via em Leonardo traços seus, uma cicatriz pequena no bracinho do bebê, idêntica à que ele ganhara aos 12 anos caindo de um cavalo. O jeito como o menino sorria com a covinha no queixo. Coincidência? Ou algo mais profundo, enterrado no pó do passado? Os dias viraram semanas. Eliane se tornou indispensável. Cozinhava feijão com toucinho como ninguém, consertava cercas com mãos firmes, cantava para as vacas enquanto as ordenhava. João a observava de longe, o coração dividido entre o medo de amar novamente e a chama que crescia. Uma tarde, enquanto consertavam o telhado do celeiro, Eliane quase caiu. João a segurou pela cintura, os rostos a centímetros um do outro. Cuidado, moça. O oeste não perdoa descuidos, disse ele a voz rouca. Ela sorriu, os olhos brilhando. Talvez eu precise de alguém para me segurar, João. Naquela noite, sob as estrelas, eles se beijaram pela primeira vez. Um beijo tímido, cheio de anos de solidão. Mas o segredo ainda pairava como uma nuvem negra. Então veio a noite da verdade. Outra tempestade rugia, mais forte que a primeira, como se o próprio céu quisesse forçar a confissão. Eliane, tremendo ao lado da fogueira, não aguentou mais. Eu sou Eliane, mas outrora conheci você, João. Há 7 anos em Santa Maria, eu era dançarina no Estrela de Ouro. Você, um vaqueiro passageiro de olhos gentis, me salvou de ladrões que queriam me levar. Naquela noite, sob o mesmo céu, nos entregamos à paixão. Amor jovem, selvagem, proibido. Mariana, sua Mariana, era minha melhor amiga. Ela sabia. Me pediu para entregar uma carta se algo acontecesse com ela. Diga a João que o amo até o fim, escreveu. Mas a febre a levou rápido, em 3 dias. Eu descobri que estava grávida. Com vergonha, fugi. Mudei de cidade em cidade, trabalhando como lavadeira, costureira, qualquer coisa. Leonardo, é seu filho, João. Seu sangue. Eu o escondi para protegê-lo da vida dura, dos olhares, da vergonha. Mas o vento me trouxe de volta. João, atônito, caiu de joelhos na terra molhada.
Eliane tirou do chale uma medalha antiga, enferrujada, mas intacta, a mesma que ele dera a Mariana no dia do casamento, com as iniciais JNM gravadas. Ela me deu isso antes de morrer. Disse, se um dia o destino cruzar seu caminho com João novamente, entregue isso, diga que nosso amor nunca morreu. João tocou a medalha com dedos trêmulos, as lágrimas misturando-se à chuva. Meu Deus, o vento trouxe de volta o que o destino roubou. Leonardo, meu filho. Ele olhou para o bebê dormindo no berço improvisado e viu de verdade, os olhos castanhos, a covinha, a cicatriz. Tudo. O segredo revelado. Leonardo, o bebê nos braços dela, era fruto de um amor perdido, irmão de sangue de uma família que João achava morta para sempre. O choque durou dias. João cavalgava sozinho pelas planícies, gritando para o vento, chorando como criança. Por que não me procurou antes? Por que escondeu meu sangue? Eliane, com o coração partido, cuidava da casa em silêncio, temendo ser expulsa. Mas o amor, esse sentimento teimoso do oeste, não morre fácil. Uma manhã, João voltou. Parou na porta, chapéu na mão, barba molhada de orvalho. Eu errei, Eliane. Errei em não ver, em não perguntar. Mas Leonardo, ele é meu, você é minha. O passado fica no pó, o futuro começa agora. Ele a abraçou forte, como quem segura a vida inteira. O choque virou laço. João perdoou o passado, abraçando o presente com as duas mãos calejadas. O sul testa os corações, mas o amor reconstrói o que a dor destrói. Eliane e Leonardo tornaram-se sua família de verdade. Juntos, enfrentaram secas que rachavam a terra, bandidos que rondavam a estrada, invernos que congelavam o riacho. João ensinou Leonardo a montar seu primeiro pônei, a atirar com um revólver de brinquedo, a ler as estrelas como bússola. Eliane plantou flores silvestres ao redor da casa, girassóis que desafiavam o sol escaldante, como ela desafiara o destino. Construíram um quarto novo na cabana, com berço de carvalho entalhado por João. À noite, sentavam-se à fogueira, os três contando histórias. Era uma vez um vaqueiro que perdeu tudo, até o tempo trazer de volta. Começava João, e Leonardo ria, batendo palmas. Anos se passaram. Leonardo cresceu forte com 5 anos, correndo entre as vacas, chapéu pequeno na cabeça, imitando o pai. Eliane, agora, com vestido novo de algodão vermelho, cabelos soltos ao vento, sorria como nunca. João, barba mais grisalha, mas olhos vivos, olhava para eles e pensava, o destino dá voltas, mas o amor sempre acha o caminho. A fazenda prosperou. Os vizinhos que antes cochichavam agora vinham pedir conselhos ao homem que venceu o vento. E em noites claras, João contava a Leonardo a verdadeira história. Você veio na chuva, filho. Trouxe de volta a luz que eu achava apagada. Assim, João Oliveira aprendeu que alguns amores voltam disfarçados de estranhos, carregando bebês nos braços e segredos no coração. No sul do Brasil, onde a redenção espera os que ousam abrir a porta, e o peito para o inesperado. Uma lição eterna. Nunca feche o coração à surpresa do destino, pois o que parece fim pode ser apenas o começo de uma família escrita nas estrelas. Se essa história tocou sua alma, como tocou a de João, inscreva-se agora no canal para mais contos emocionantes do Sul que farão seu coração bater mais forte. Curta este vídeo, comente abaixo sua própria história de reencontro ou perdão e ative o sininho para não perder nenhum sussurro do vento. Até a próxima, quando a poeira da estrada trouxer outra lenda viva.